cara do céu, velho. Essa coisa tá aí, mano. Eu acho que é o certo agora a gente voltar, porque, pô, já deu o quê? Deu uns 20 minutos? Foi só se afastar da casa mesmo, hein, cara. Cara, ela não quer a gente lá dentro, né? Ela não quer a gente na casa de fora. Ela falou isso. Ela falou com voz mesmo. Ela falou, sai, pô. Ela falou, sai. Pô, e puxou o bicho pra trás, cara. Oi, cara, tu viu que tu quase caiu? Tem vidro atrás ali, velho. É verdade, quase caiu, cara. Mano. Não sei se eu quero voltar pra dentro dessa casa aí, Jefinho. Vamos pra cima. Cara, aqui, mas cara. Tu sabe gente vir aqui não fazer espírito. Ok, como é que fica? É verdade, cara. O pessoal vai reclamar, cara. Mano, pessoal, é o seguinte. Cara, tenta, né? Bem-vindos a mais um vídeo. Só me ilumina isso. A gente tá aqui, cara, nessa casa. O acesso bem difícil de chegar nela. Ela fica no meio de uma floresta. E aqui nesse local habita uma bruxa. E ela, a gente gravou ela rindo da gente dentro dessa casa agora. Ela tá aqui. Ela tá aqui porque o K2 também acendeu. Acionou a presença dela. Detectou a presença dela. É uma casa assustadora. Quem quiser ver o vídeo anterior, tá o link na descrição. A gente mostrou o nosso trajeto para chegar até aqui. É de arrepiar. E agora a gente tá com a ideia de voltar para dentro da casa para tentar fazer um contato do Spirit Box com esse espírito maligno. Vamos falar espírito maligno porque é uma bruxa, né, cara? É uma bruxa que fazia feitiços, magia negra, né, cara? Essas coisas assim, bicho, nesse lugar aqui, cara. Isso aqui, eu acho que é pior que entidade. Isso aqui, cara. Eu vou te falar bem real, cara. O Jota, na verdade, parece até que leu a minha mente. Isso aqui, bruxa, para mim é pior que entidade, cara. Sem zoar. É pior. Vamos se aproximar um pouquinho pra ver se dá de voltar pra dentro da casa, mano. A casa é muito assustadora, velho. A casa é muito assustadora, mano. Cara, se a gente pudesse saber a história dessa casa, né, cara? Saber o ano de construção dela, quem viveu aqui, né? Então, nome, né, bicho? Essa aqui é uma casa que com certeza muitas famílias já passaram por aqui. Isso aqui é uma casa de 200 anos, cara. Cara, isso aqui é velho. É velho. Cara. Não precisa ser muito entendido do assunto pra saber que isso daqui é muito velho. Vamos tentar entrar na casa, enfim. Vamos lá, Jota. Vamos junto, cara. Eu sei que você está aí. Só me ouvir, moleque. Jefim, não toca nisso. Essa coisa voou outra vez que nós estava aqui, cara. Isso aqui, cara. Isso aqui, é uma cadeira, né? Estrutura de cadeira, velho. Eu sei que você tá aí dentro, viu? Eu só quero conversar com você. Cara, tem mais um negócio aqui. Melhor nem tocar nesses objetos aí, Jefinho. Olha aqui. Tem cheio de coisa pra fora aqui, ó. Uma vassoura. Essa coisa do caminho aí, velho. Cara, esse silêncio me preocupa, tá? Você percebeu que a gente chegou, se aproximou da casa e não deu aquele barulho? É verdade. O que é pior? Ter o barulho ou não ter? Voltamos no local. Ah, ajuda, pelo amor de Deus, escutamos a risada dela, pô. Baixa a guarda. Acabamos de escutar a risada dela. Baixa a guarda, cara. Tenta ficar um pouco em silêncio aqui, rapaziada. Vamos ver se a gente escuta alguma coisa. Ali, ó. Cadê essa coisa, mano? Bizarro isso aqui, velho. Veio daqui o barulho, Jefinho. Tu ouviu? Vocês ouviram? Não ouviram? Sim, pô. Ô, tu vai andar aí, cara. Acho que é um banheiro aí, não é? É. Tem nada aí, Jefinho? É verdade. Cara, olha, tá caindo
Sei lá, velho. Pegou fogo essa camisa? Tá louco? Pô, e aqui era um caminho, será? Tinha um caminho aqui, né? Tinha. Subia, né? Mas a moto tá muito alto, cara. Cheguei. Subia, né? Mas a moto tá muito alto, cara. Cheguei, rapaziada. Vamos fazer o contato aqui, cara. Vamos aproveitar que tá de boa. Vamos fazer o contato com o seu outro acesa. E como é que tu vai acender isso aí? Não tem isqueiro. Tá lá no carro? É? Tá lá. Eu não vou lá buscar, Joaquim. Podia acender. Pode fazer fogo na moda aqui? Bom, vamos fazer o seguinte: o split box tá tudo aqui. Vamos ligar o equipamento, vamos fazer esse contato com essa bruxa. Vamos tentar ver se ela tá aqui, hein, Jeff. Ô, Jota, porque tá estranho, não tá acontecendo nada, não, cara. Mas ela riu, pô. Ela riu, não escutou isso. Ela riu, mas foi só na hora que nós entramos, né? Ela não deu aquele barulho, mas ela tá aqui. Olha aí. Não precisava nem ficar duas, cara. É? Mano. É bizarro, velho. É bizarro. Eu tô com uma sensação muito ruim aqui dentro, mano. Sério mesmo. O K2 tá até o 5, velho. Não sei não, hein. A gente não tá sozinho aqui, velho. Com certeza, eu tenho medo que algo de ruim aconteça, tá ligado, Jefinho? Que nem já aconteceu aquela vez, cara. Certo, porque olha só, tu quase caiu ali, ó. Ela te empurrou pra trás lá, te puxou pra trás. Ó, ó. Eita! Pera. Cara, isso é de cima, velho. Eu não consigo definir. Assustador, cara. Vamos ligar o Spirit Box aqui, vamos fazer esse contato aí, bora lá. E aí, pessoal, quem quer começar aí? Ah, cara, eu achei que tu ia querer começar, mas eu quero perguntar... Como é que é? Eu quero perguntar o porquê que a senhora atacou o meu amigo aqui. Simplesmente porque a gente estava aqui? Percebeu que eu tô falando alto? Ela é alterado, hein? Pois é, que viagem, né? É verdade. Tô falando alto. Tenta manter o controle, já vi que nem a gente combinou, cara. Por que é que você me atacou? Eu falei alguma coisa que não devia? Cara, que barulho é esse? É aquele bicho? Estranho. Muito estranho esse lugar. Você tá me compreendendo? Tá ouvindo as nossas perguntas? Ela respondeu o que a gente não entendeu ali e não respondeu mais. Mãe? Meu nome é... Mas, tá, a senhora quer falar o seu nome? Fale o seu nome, então. Cara, eu tô falando mal. Por que eu tô falando mal? Davi. Cara. Marisa? Marisa? Será que é Marisa? Isso aí. Marisa? Cara, a gente nunca soube o nome dela, né? Não lembro. E do nada ela quis falar o nome. Ela quis falar o nome, ela quis se apresentar. O meu nome é André. Tô aqui com o Jota e o Jefferson. Cara, ela quis falar o nome dela, velho. Por que que você sempre ataca quando vem alguém aqui? Olha aí. Olha aí, velho. De onde que veio isso? Você deve ter feito mal pra muita gente, né? As pessoas que procuravam o trabalho da senhora,
Cara, você escutou? Não sei o que, ela morre. As pessoas que procuravam o trabalho da senhora, pra que que era? Era pra fazer, pra atingir outras pessoas? Os seus feitiços eram pra atingir outras pessoas? Ou procurava a senhora também pra cura? Cura e libertação? Eita. Cara, ela não tá querendo se comunicar. Porque pode ver, tá tudo embaçado aqui a resposta, velho. Não dá pra entender. Mas ela falou o nome, né? Pois é, mas será ela falou e morreu. Será que foi ela que falou? Ah, com certeza que não tem mais nada, ela é muito forte, não tem mais nada, não tem mais nada, filho. Mano! Cara do céu, velho, atrás de ti, Jefinho. Atrás de ti, cara. Ela falou, tô aí. Escutou? Ah, não foi aqui, ó. Foi aqui, Jefinho. Ela falou, tô aí. A senhora tá aqui em cima? Onde que a senhora tá? Ah, mano. Aquele som começou de novo, cara. Aquele som ficou. Ah, assustador. Cara, começou de novo, hein? A gente não pode ficar muito tempo aqui, não, cara. Tô lá. Lá em cima? Cara, isso aqui é bizarro demais, cara. Nada. Ela tá falando baixo, cara. Mas, cara, ela não tá respondendo. Ela quis falar o nome dela, mas não foi mais, velho. Oi? Que isso, mano? Olha, Jefinho. Olha aí, cara. Tá vendo? Por que a senhora não tá querendo se comunicar com a gente hoje? Sai. De novo? A senhora não quer... Sai. Que morra. Que morra. Meu, ameaçou a gente agora, velho. Sai, que morra. É verdade, Jota. A gente foi ameaçado isso. Agora, não dá isso. Pra gente ficar muito tempo. Falei, não dá pra gente ficar muito tempo aqui não, cara. Não dá pra gente ficar muito tempo aqui não, cara. E agora, o fato de ir, agora me deu medo. Olha, ó. Ah, velho. Eu avisei. Olha o tamanho daquilo ali que caiu, velho. Ela falou, eu avisei. Ó, cara do céu. Carai, cara. Eu acho que ainda temos que sair fora, velho. Cara, a gente já ficou já nesse de ligar o Spirit Box e dar ruim, velho. Por que você faz tanta maldade assim? Ainda faz, né, cara? Por que que você ainda, mesmo após a morte, né? Mesmo após a sua morte, você faz tanta maldade, você não se arrepende? Vou falar uma coisa pra senhora. A senhora devia estar queimando no fogo do inferno, sabia? Velho, o que é isso, velho? Cara, como é que tu me fala um negócio desse, mano? Tira daqui. Ajuda ele, Jota! Ajuda ele, Jota! Ai, caramba! Deixa eu levantar, cara! Ajuda ele, Jota! Ai, caramba, deixa eu ver isso aqui, cara! Que isso, cara? Ajuda ele, Jota! Ajuda ele, Jota! Cara, olha aí, tu foi arremessado no chão, mano! Cara, olha ali, velho! Ele foi arremessado no chão, mano. Tá aqui, ó. Pega aí, velho. Mano do céu, tu tá maluco, cara. Como é que tu me fala um negócio desse? Vai, Jota. Vai, Jota. Como é que tu me fala um negócio desse, bicho? Tu tá maluco, mano. Cara, ele não tá raciocinando direito, velho. Ele não é de falar isso, velho. Como é que tu me fala um negócio desse, bicho? Tu tá maluco, cara. Mas o que? Falei tá, mas mesmo, por que cara. Tu falou? Tu nunca fez isso? Mesmo, mas tu nunca fez isso? Tem que falar essa coisa aí. Mas tu nunca fez isso, cara. Ele nunca fez isso, Jota. Por que tu fez isso, velho? Olha aí como é que tu tá, velho. Olha aí, ó. E o nosso combinado, cara. Porra, cara, tu sempre pega no meu pé, cara. Ele que sempre avisa pra eu não falar, cara. Pede pra eu manter o controle, tu me faz um negócio desse, mano. Pô, bicho, cara, tu não pensou. Ei, tu vacilou, tá? Vacilou. Essa coisa fez pra nós. Eu sei, cara, mas não é assim que se resolve, velho. Ei, o bicho vacilou, velho. Ô, tu vacilou, bicho. Tu vacilou. Me desculpa te falar, tá? Nós somos amigos, eu tenho liberdade pra te falar. Tu vacilou. Velho. Olha aí, cara. Olha, cara, tu tem noção, velho, o que poderia ter acontecido, cara. Acho que eu caí em cima de uma pedra que tinha ali, cara. Então, bicho, se tu bate a cabeça, velho, tava f***.
fudido, cara. Pulo, velho, a cabeça. Tá maluco, velho. Nossa, que vareja, velho. Cara, tu para com isso, velho. Deixa eu ver se essa coisa vai se manifestar. Não, tu aqui. Não vai mais lá, né? Não, não, eu só quero ficar daqui. Poxa, não faz isso, cara. Preciso de uma coisa, acho que aqui eu não volto mais, cara. Tu é louco, velho. Cara, vamos embora, bicho. Vamos embora, aí. Já deu, já, cara. Vamos embora. Meu Deus. Olha aí, ó. Olha aí, ó. Peraí, peraí. Não, não, não. Peraí. Olha lá, olha lá. Olha só que bicho. Peraí, cara. Só quero gravar. Você é teimoso, Chamos. Você tá tentando contra a tua vida, cara. Ela tá rindo de ti, velho. Cara, vamos sair fora, cara. Olha aí, ó, sai! Vamos embora mesmo, cara. Vambora mesmo. Vai, cara, vai, vai, que eu tô por último. Olha aí, cara. Olha aí, olha aí. Deixa eu desligar aqui, cara. Peraí.